Olá, meu povo, bem-vindo a mais um episódio de Onimusha Tactics. Então, no último episódio aí passamos pela dupla aí da Okune e do Yoichi, que tentaram dar um fim no Hideyoshi utilizando aí um striptease aí. E depois qual que foi a segunda batalha? Pior que eu não lembro da segunda batalha, mas eu sei que a gente tá. Ah, é, a gente teve que chegar até a ilha aí. Aiwa, acho que é Aiwa. Porque o Mori aí é o único que o exército pode bater de frente com o exército do Nobunaga. Então vamos continuar aí as nossas batalhas na ilha aí. O exército Hideyoshi combateu as forças de Mori em Bichu. Ele que comandava Bichu comanda o oeste. O castelo Takumatsu é o último remanescente, defendendo o oeste do design maligno de Nobunaga. Episódio 13, inundação do castelo Takumatsu. Você não desista. Você? Você não desistiu, não é? Vá pra casa, homem. Você acha que Hideyoshi sei lá, vê um careca com você? Como você ousa? Ah, aquele não é Eikei? Especialista em lança Eikei. Magoichi. Já faz um bom tempo, o que você está fazendo nessas partes? Mori perdeu metade do oeste para os Gema, e ele pediu para tentar negociar paz, um acordo de paz. Mas Hideyoshi está aí negócio com a Vitória e não irá me ver. Olha, eles estão usando bomba Gema, estão inundando o castelo, o tempo está acabando. Desse jeito, o castelo Takumatsu logo ficará embaixo d'água. Devemos esmagar as bombas Gema e salvar o castelo. Gema Beziekel. Não deixarei vocês colocarem um dedo naquelas bombas. Cães, Gema, Magoichi, vamos lutar juntos de novo. Eu serei não serei mais o enviado da paz. Não é meu estilo. Agora você tá falando. Eikei se juntou ao grupo. Podemos levar 8 para essa batalha. Será que eu ganhei alguma coisa na última batalha? Ah, eu ganhei esse elfo o elmo da evasão. Fazer uma lança pra ele.
essa lança nossa é mais fraca que a dele, mas ela pode ser melhorada. Bem, agora vamos ver, vou levar o Magoichi, o Boro, Tsubami, Yoichi, o Okuni e o... vamos ver, a gente tem aí 2, 4, 7, dá pra levar mais um. Acho que eu vou levar o Kotetsu. Então a gente tem que destruir as bombas. Era só destruir a bomba.
que mostra magnífica de luta. Onimaru, você e seus amigos me impressionaram muito. Nós somos fortalecidos pela sua presença, Kei. Nós procuramos as joias dos quatro sábios e aqueles do destino, do qual os espíritos habitam. Você tem alguma ideia, Kei? As joias dos quatro sábios? Eu escutei que a joia da Fênix pode ser encontrada no castelo Totori. A joia da Fênix, rápido! Para o castelo Totori! Aonde você está indo, Kei? Mais sentido falar onde você está indo. Mantenha o seu nariz fora, pare de me seguir. Não, você pare de me seguir. Triste, não é? Dois caras indo para o banheiro juntos. Ah, que escolha que é, o Onimaru disse para não fazer nada sozinho. Sim, mas se os Gemma atacarem agora, estaremos realmente com problemas. Vocês não têm sentido de decência? Kei, faça alguma coisa. Não parece bom ser morto enquanto você tá dando uma aliviada. Eu não terminei ainda. Você, faça alguma coisa. Onimaru, meu herói. Ensinando uma... que fala, sei lá, educação aos Gemma. Agora, o que isso poderia ser? Adquirir uma não sei o que fantasma. Oráculo do Yin Yang. Onimaru, isso aí é um não sei o que fantasma. Algum tipo de lanche? Não. Não, se você lidar com isso descuidadosamente. Eita, o que que fez agora? Onde nós estamos? Kei, o que é que você fez? Eu imagino, eu apenas toquei aquele sei lá o que fantasma e... cara. Onimaru, eu diria que estamos pra uma luta. Eu não sei o que tá acontecendo, mas parece que teremos que... batalhar. Caramba, por que que ele atacou? Eu pensei que nós matamos todos eles. Isso é engraçado, o que está acontecendo aqui? Espera um minuto, dá um descanso. Mas que lugar pra... o quê? Vê, isso é o que acontece quando você descuidadosamente age com isso. O que isso quer dizer? Vocês apenas esteve no Reino Fantasma. O Reino Fantasma? É um lugar criado pelos cientistas Gemma. Não sei o que é o fantasma, é a chave para entrar no Reino Fantasma. Por que os Gemma criaram isso? Eu não sei a razão, mas eu sei que o tempo se comporta diferente lá. Porque enquanto você estava lutando, quase não passou o tempo aqui. Um lugar onde o tempo fica parado. E um meio, o Reino Fantasma poderia ser bem útil. Com não sei o que fantasma, você pode ir lá qualquer hora que quiser. Você pode ganhar tanta experiência lutando com os Gemmas quanto você quiser. Entendi, podemos tirar vantagem do Reino Fantasma. Você é inteligente, biscoito. Qualquer tolo poderia ver isso. Mas lutar lá é parte da batalha. Você não pode preparar equipamentos ou formações de batalha, então
a luta difícil é inevitável. Certo, mas a nossa melhor chance de melhorar nossas habilidades. Sim, e mesmo se vocês forem mortos, vocês não morrerão. Vocês apenas voltarão para o mundo real. Certo, vamos fazer um bom uso do Reino Fantasma de agora em diante. Mais um tutorial. Dê o seu melhor. Ei, não vá. Ele sabe muito, quem é ele? Eu acho que descobriremos logo. Desse ponto, podemos entrar no Reino Fantasma da tela do mapa. Esse Reino Fantasma existe nos Onimushas clássicos. Geralmente a gente entra e vai ter uma porrada de inimigo por vários andares pra gente poder ganhar... Como é que fala? Pra gente poder ganhar itens especiais. Mas vamos partir para o próximo... pro próximo capítulo, próximo episódio. Em rota para o Castelo Totori, sua busca para achar a Joia de Fênix, Onimaru e seus amigos, seu bando de guerreiros, descobriu um laboratório secreto dos Gemas em Tenjin. Olha só, Guilda Stern, oficial Gema. Esse aí é o cientista dos Gemas, ele aparece em praticamente todo Onimusha. Eu sou o top cientista dos Gemas, ao menos minha poção secreta está pronta. Eu apenas colocarei isso no rio e todos que beberem se tornarão em Gemas. Espere, eu não deixarei você fazer isso. É você? Aquele que ousa se opor a Nobunaga. Se você der um passo mais perto, eu jogaria essa poção no rio. Seu suíno. Você não pode se mover, pode? Preso como uma mariposa na teia de uma aranha. Peguem ele agora, enquanto ele está preso. Olha quem apareceu. Guilda Stern, eu peguei sua poção. Você, dê isso de volta. Ei, vocês, o que estão fazendo? Pegue a poção de volta agora. Não deixe eles pegarem, proteja a guerra. A luta eu posso levar 6. Eles são de longa distância.
um hit. Ué, ele era o último? Eu pensei que tinha dois robôs desses. Você lembre-se de mim. Obrigado, a guerra. Você salvou incontáveis vidas pelas suas ações. Eu não fiz isso por gentileza, sabia? Eu apenas não gosto dos gamers. Eu não gosto de você. Prepare esse monstro. Espere, a guerra não é um monstro. Você não pode me enganar. Eu votei matar 1000 monstros. O cheiro, ela cheira como um monstro. Você ainda insiste que ela não é um monstro? Eu não sou um monstro. Eu tenho uma mãe. Monstro tem pais também. Eu te digo que eu não sou um monstro, minha mãe é humana. O quê? Uma humana? Eu esperava que ela... era muito bonita, a guerra. Eu espero que ela fosse uma mãe gentil. Eu sei, a guerra, eu entendo. Ela é meio humana, metade gema. Eu tinha uma mãe também. É doloroso pensar sobre isso. Ela foi morta pelos gema, não foi? Sim. Nós estamos lutando contra os gemas, por que não se junta a nós? Eu irei. Eu votei em matar 1000 monstros. Então, Jura se juntou a gente. Quantos mais para alcançar seus 1000? 990. Ou seja, ele matou 10. O quê? 990? Mas é isso aí, meu povo. Esse aí é o nosso episódio aí de Onimusha Tactics de hoje. Então, impedimos os gamers de inundarem o castelo da Ketsu. Wake? Acho que é Ike, o nome do careca lá, se juntou a gente. Impedimos aí o Guildenstern, o cientista dos gemas, de jogar uma poção na... contaminando o rio aí. E o Shura se juntou ao grupo, só que eu esperava que a guerra se juntasse a nós aí. Então, também aprendemos aí sobre o Reino Fantasma, onde a gente pode usar pra gente aumentar os níveis, sem avançar na história. É um bom lugar caso esteja difícil de avançar no jogo. E continuamos a nossa história em busca aí das joias do... e dos escolhidos aí no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!